Oi meninas, sejam todas bem-vindas a mais um vídeo aqui no nosso canal, né gente? Eu estou sem gravar muito vídeo, gente, não tô trazendo vídeo pra cá por motivos, tô sem ideia. E aí, gente, eu trouxe esse vídeo, né, porque eu não quero trazer vídeos todo dia repetitivos. Aí, mas mesmo assim eu vou ter que trazer um videozinho, gente, pra não ficar sem canal. Aí eu vou mostrar aqui a organização, lavar uma louça. Aí vou organizar ali também. E fico aí no vídeo, acompanhe o vídeo. Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed. All the squad here to play and I've got something to say, yeah. I work hard each and every day, I get lost in the words I say. I don't push pause, no I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear him say, oh, oh, la, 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 la. And I'm up again. I got tired eyes, need a cup of blend. That's right, in the AM, that's my only friend. No light, just the sun coming up on the horizon. I lose track of time, yeah, I move fast and climb a new class divine, yeah, true passion shines. And I'm through passing time, I choose stacking dimes. You snooze half the time while I move passing by. I work hard each and every day, I get lost in the words I say. I don't push pause, no I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear him say, oh, oh, la, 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 la. Então, meninas, eu já lavei a louça, como vocês viram. Aí eu também já limpei o fogão. E agora eu vou passar a vassoura na casa e eu já volto com vocês. Pronto, meninas, já varri a casa. Aí agora, gente, eu vou mostrar aqui pra vocês os lençóis que eu lavei ontem. Eu vou mostrar aqui pra vocês que eu tinha estendido ontem aqui. Aí tá aqui, ó. Bem cheirosinho já, ó. Eu tinha lavado ontem. Aí lavei aquele ali também. E lavei as frangas. Aí eu vou tirar aqui, né, pra vocês. Com vocês aqui. Ó. Aí eu vou tirar o outro também. Como eu não tinha gravado o vídeo ontem, aí eu resolvi gravar hoje. Aí com certeza eu acho que eu vou editar pra sair ainda hoje. Aí também, né, gente, vou mostrar aqui pra vocês outra coisa. Deixa eu desestender aqui. Ó, o meu vô, né? Ai, gente, errei. Ó, o meu vô trouxe essas lenhas pra fazer fogueira, que hoje é dia de São João, né? Aí tá aqui, ó, vai fazer uma fogueira ali fora mais tarde. Aí qualquer coisa eu vou gravar pra vocês um videozinho aqui dessa fogueira aqui, tá? Aí tá aqui as lenhas que ele trouxe ontem, todas pra fazer. Ele trouxe um bocado aqui pra fazer a fogueira de São João. Acho que é São João, né, hoje? Acho que é. Aí
É isso, meninas. Aí agora eu vou guardar aqui os lençóis. Aí eu já volto com vocês. Aí, meninas, agora, né, eu vou pegar uma luvinha e lavar aqui pra me botar no bico ali do neném, pra ele ficar chupando as uvinhas. Aí eu já volto aqui com vocês. Pronto, meninas, ó. Eu lavei, tirei a casquinha e coloquei aqui dentro. Aí ele, tipo, é tipo um bico, né? Aí chupa. Aí, gente, eu provei aqui a uva, bem docinha. Sem semente também. Aí eu vou dar ali pra ele comer. Bem docinho, ó. Aí, fechando aqui. Aí eu vou dar ali a ele. Aí ele tem um protetorzinho aqui. Pra não... Pra colocar dentro, né? Aí eu vou dar ele ali, gente. Só, meninas, ele já comeu. Olha o tanto que ele deixou. Tá zangado aqui, gente. Aí eu vou dar um banhozinho nele, né, mãe? Dar um banhozinho nele, gente. Já eu volto. Olha só, gente. Aí eu vou botar aqui a fralda. Essa fralda aqui, gente, ela não é muito boa assim, porque ela não aguenta muito mijo. Aí eu uso só pra dia mesmo. Que foi uma fralda que foi comprada, meu esposo comprou ainda. Aí não viu que fralda era essa, que é a personal, aí não é muito boa não, mas a gente tô usando aqui pra dia mesmo. Aí a pomadinha dele, o perfumezinho que eu passo, já tá acabando, ó, gente, ó. E o repelente. Aí eu vou dar banho nele ali, gente, já volto. Agora ele tá aqui, gente, eu já dei um banhozinho nele, agora ele tá tomando leite, ó. Meu amor. Aí tá aqui, gente.